Olá pessoal, tudo bom com vocês? Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal e hoje vou te ensinar como fazer essa maquiagem aqui super bonitinha, bem esfumada, usando batom. Eu usei apenas dois batons e um pincel porque minha unha é grande, então eu não conseguia fazer os cantinhos e os detalhes, porém a maior parte eu fiz com o dedo. Aqui no cantinho interno eu coloquei só um iluminador pra dar um tchan, né, pra realçar a make, mas se você não quiser nem precisa, dá pra fazer 100% só com batom mesmo. As sombras líquidas e os batons, elas fixam bem mais do que sombras compactas, sombras em pó. Além de fixar, você pode ter aí uma cor muito bonita, uma cor diferente. Sabe aquele batom que você não gosta, acha a cor muito forte, muito ousada? Você pode usar ela no olho como sombra e não desperdiçar o seu batom e nem jogar fora. É aquela make rápida que vai te salvar e te deixar bem elegante. Como vocês podem ver aqui, ó, eu iria tranquilamente com essa make para um casamento, por exemplo. Se você quer vídeos como esse, assim, de dicas rápidas, deixa aqui nos comentários para eu saber e vem comigo aprender o passo a passo. Já estou aqui com a minha pele pronta para adiantar o vídeo. Se você não sabe como fazer pele, é um vídeo aqui no canal onde eu te ensino como fazer uma pele profissional. É uma aula de maquiagem gratuita para você. Então vamos agora aqui para os olhos. Eu escolhi dois batons, o Brenda da Bruna Tavares, que ele é um marronzinho mais claro. E esse aqui da Latika, ele é o número 32, ele é um pouco mais escuro, vai ficar um degradê bem bonito. Eu tenho esse aqui, ele é o Luciane da Bruna Tavares. Ele fica um brilho dourado muito bonito. Eu não vou usar ele aqui, porque muita gente não vai ter esse batom e aí vai falar: ah, eu não tenho, então não vou fazer. E eu não quero isso, eu quero que todo mundo consiga fazer em casa. Precisa ser batom líquido mate? Não. Porém, se não for mate, você vai precisar selar com a sombra por cima. Ah, Larissa, mas ainda é melhor usar só a sombra? Não, porque fazendo dessa forma com o batom antes, ele vai fixar muito mais a sua maquiagem, tá bom? Quando eu faço a pele, eu passo um pouquinho de corretivo na pálpebra também, pra pálpebra não ficar escura, e eu recomendo que você faça isso sempre. Em qualquer sombra que você for fazer, faça a pele e também passe um pouquinho de corretivo aqui pra uniformizar o tom. Geralmente, quem tem olheira escura, também tem pálpebra escura, e assim vai ficar muito mais bonito sua maquiagem com efeito profissional. Eu vou fazer olhando aqui pra baixo, porque eu tô olhando pra um espelhinho. Inclusive, eu recomendo que você pegue um espelho e faça assim, ó, segure ele aqui embaixo, porque aí você vai ver sua pálpebra lisa. Você não vai precisar ficar assim, ó, olhando o espelho, vai ficar super difícil. Dessa forma aqui, ó, fica muito mais fácil, inclusive, pra passar delineadora, eu uso esse truque também. Vou pegar aqui o batom Brenda, vou chegar mais pertinho aqui da câmera, oi. Já com um pincelzinho de esfumar a postos, qualquer pincel de esfumar que você tenha, tá bom? Macinho. Vou pegar o batom e vou aplicar ele começando aqui na base dos cílios. Eu venho aplicando o batom, aplico, venho subindo. E agora eu vou usar o meu dedinho pra espalhar da primeira vez, ó. Eu venho dando batidinhas com o meu dedo mesmo aqui, ó. E subindo ele levemente pra cima, ó. Eu vou dando batidinhas e vou subindo. Aqui no cantinho minha unha não vai deixar pegar direito. Depois eu vou usar o pincel, ó. Venho dando batidinhas aqui só com excesso. Só com excesso do produto eu chego aqui, ó, no côncavo. Você já aplicar esfumando é muito mais fácil do que você aplicar marcado. E depois ter que ficar horas esfumando com o pincel. Se você não tiver unha grande, você vai poder espalhar até aqui no cantinho interno com o dedo. Como minha unha não me permite isso, eu vou pegar um pincel e vou vir aqui, ó, dando batidinhas, que você vai ver que vai dar o mesmo efeito que o dedo. É só ter paciência, tá bom? Você vem subindo aos poucos e aqui, ó, em cima vai ser só com o excesso. Vou pegar mais um pouquinho de batom pra ir escurecendo, criando um degradê aqui, ó, no meu cantinho externo. Aplico e vou vir com o dedo esfumando aqui, ó. Dando batidinhas. Se você sentir que seu dedo ainda tá molhado, ó, tira o excesso dele aqui, ó. Tá vendo o tanto que saiu? Pra esfumar bem aqui em cima, pra não ficar marcado, ó. Com um dedo bem mais limpinho. Pode até usar a lateral aqui do dedo também, se você preferir. Pra não ficar nenhuma marcação. Vou fazer o mesmo processo nesse olho de cá.
prontinho. Olha só o tanto que ficou bonitinho. Agora, eu vou vir com esse batom aqui da Latika, porque ele é um pouco mais escuro. Mas eu quero que você entenda que você não precisa ter esses dois batons aqui. Adapte aí na sua casa para o que você tem. Um batom mais claro e um batom parecido, mais escuro que ele, para criar essa transição. Agora nós estamos vendo muito aí sombras monocromáticas, né? Só de uma cor. Então fazer só isso aqui já fica bonito. Agora nós vamos deixar com um ar mais profissional. Eu vou vir aqui, ó, no cantinho externo, aplicar, ó, um pouquinho do batom, tá vendo? E agora eu vou usar o pincel, tá bom? Aquele mesmo pincel de esfumar. Você também pode fazer com o dedo, com o mindinho, mas como minha unha é grande, vai me atrapalhar pra fazer esses detalhes. Então, ó, venho aqui dando batidinhas e vou subindo com essa sombra, dando batidinhas aqui mais pro centro da pálpebra pra ficar bem esfumadinho, criar um degradê bem bonito. Se eu quiser escurecer mais, é só eu passar, ó, mais um pouquinho agora aqui no centro e concentrar mais esse batom aqui. Olha só como esse lado daqui tá bem mais bonito, né? Vou repetir o processo do lado de cá. Prontinho, agora eu vou aplicar essa sombra aqui, ó, da Latika, rente aos meus cílios inferiores aqui, ó. Tá vendo? Pra fazer um esfumadinho e juntar com essa parte de cima. Vem com aquele mesmo pincel, ó. Se você tiver um pincel menorzinho, pode usar também. Tô usando esse aqui pra mostrar que é possível fazer essa maquiagem sem muitos pincéis, ó. Eu vou esfumar aqui embaixo. Eu vou esfumando e venho puxando ele aqui pra cima, ó. Pra juntar com essa parte aqui e dar acabamento. Pra dar um tchan, eu vou pegar um iluminador aqui, ó, nem vou usar sombra. Vou pegar um iluminador e usar aqui, ó, no cantinho interno, só pra dar um brilhinho, um acabamento mais bonitinho, né? Ó, prontinho. Finalizar aqui com máscara de cílio e cílio postiço. Eu já tenho um vídeo aqui no canal ensinando como colar cílio postiço, é um guia bem completo, onde eu falo sobre as colas que eu já usei, que eu gosto, cílios, como colar, tá bom? Então já vou aparecer aqui prontinha. Prontinho, apliquei o cílio postiço, olha como dá um tchan. Recomendo que você coloque também, principalmente se for uma sombra não muito carregada, assim. Na parte de baixo, eu não gosto de usar lápis de olho, tá bom? Então eu caprichei no rímel. Pra dar esse contorno, ficar bem bonitinho, olha só o tanto que fica lindo, fácil de fazer, rápido. Nos lábios eu vou usar o batom Brenda, o mesmo que eu usei nos olhos. Essa é inclusive uma técnica pra você fazer se quiser uma maquiagem monocromática, né? O batom é exatamente da mesma cor que a sombra, esse é um truque. Eu vou só reforçar um pouquinho mais o blush, porque eu tenho dó, tá, de usar. Vou usar essa paleta aqui da Jasmine, que ela é de contorno, inclusive. Ó, pega esse tonzinho aqui, que ele é mais quente, e vai ficar como se fosse um blush mais queimadinho. Eu morro de medo de errar no blush, ficar aquela chinelada, sabe? Por isso, eu sempre prefiro optar por menos do que por mais e ficar exagerado. Então é isso, vocês gostaram dessa maquiagem super prática e fácil de fazer? Para receber mais vídeos como esse, se inscreva no canal. Um beijo e até a próxima!